mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo, corre, já se inscreve, curte o vídeo. E é claro, não deixe de me seguir lá no Instagram, que é @lupradocunhaoficial, com dois L's no final. Pessoal, o vídeo de hoje... Lembra que eu tinha falado pra vocês lá no Instagram que eu tinha comprado, tô muito nessa vibe, assim, de usar vestidos, tudo. E vocês estavam pedindo... Eu ia mostrar o vídeo de comprinhas pra vocês, mas eu decidi mostrar os vestidos que chegaram, os que eu comprei, e mostrar pra vocês como que eles ficaram, como que eles ficam no corpo, porque assim, gente, sério, eu tô muito apaixonada, tô muito nessa vibe de vestido, sabe? E, inclusive, já comecei com um aqui, que eu fico assim, maravilhosa. Esse daqui eu comprei pra ir pra uma das viagens, que foi a última agora, pra Aracaju. Então eu comprei esse bem laranja, que eu vou mostrar agora pra vocês, e tem um igualzinho a esse rosa que eu também vou mostrar pra vocês. Mas, gente, maravilhoso. E aí eu vou dar ideias de como usar tudo. Eu queria fazer um vídeo pra vocês. Em vez de só mostrar as peças, eu queria ver, queria mostrar pra vocês, né, como que fica o vestido também no corpo. Vocês estavam me pedindo muito lá no Instagram. E aí, né, pra ficar mais bonitinho, aí eu resolvi fazer o vídeo e colocar aqui no canal pra vocês. Mas deixa eu mostrar então já esse pra vocês. Vamos começar por esse então já, gente, que eu tô... Olha que lindo! Eu coloco ele com uma sandalinha branca, tá vendo? Eu acho que fica muito linda. E aí, pra parque, pra passear, tudo, tipo, ele fica muito lindo, mas tipo, muito lindo mesmo. Olha só! E aí, aqui, tá vendo que é um pouquinho assim? Mas isso é porque eu tô com um sutiã normal, ó, que é transparente aqui. Porque eu uso ele normalmente com aqueles que é só de colar, sabe? Esqueci o nome dele agora. Mas o meu perdeu a cola, gente. Tive que jogar fora, preciso comprar outro. Mas olha só o quanto fica lindo. E aí, com esse daqui, eu uso assim. Uso com, né, chinelinhas abertas, confortável. E mais pra, né, praia, parques, um almoço, né? Pela manhã... Um almoço pela manhã. Um almoço, um café da manhã. Então, acho que é o ideal pra usar ele. Vou mostrar pra vocês, então, na cor pink, como também é maravilhosa. Olhem o pink. Como é maravilhoso, gente. Ele é exatamente igual, né, aquele laranja, só que é na cor pink. E assim, ele, eu acho ele tão incrível, sério. E do lado, ó, eles têm essa fenda, né, fenda que fala, ó. Mas pra um almoço, gente, pra um passeio no parque, ele é muito lindo, sério, de verdade. E aí, ó, ele tem esse elastiquinho, tá vendo? O que deixa a cintura bem marcadinha, bem bonita, ó. Olha que lindo. E aqui, né, bem soltinho. Então acho que é por isso também que eu amo. Olha que lindo. E aí você coloca uma sandalinha aberta aqui no closet. Eu uso eles com essas daqui, tá vendo? Ó. Então com essas bolsas aqui também fica maravilhosa. Olha só que charme. Olha só. Esse pink com esse rosa claro. Olha que lindo. Sério, gente, eu fico muito apaixonada. Então, eu tô muito nessa vibe de vestidos. Aí, quer ver? Eu vou mostrar outro pra vocês agora, que também é rosa, mas é um rosinha bem mais clarinho. E a proposta dele também é outra. Olhem só o quanto esse vestido, ele é maravilhoso. Ele tem as mangas bufantes, ó. E, gente, sério, eu me sinto uma princesa com ele. Porque ele é muito lindo. E ele é nessa tonalidade de rosa bem clarinho. Olha que lindo. Só que aí nele eu coloco uma calcinha que não marque tanto, tá vendo? Ó, aqui tá, né? Porque eu acho que eu vou mandar colocar um forro nele. Ó, não sei se vocês conseguem ver, mas dependendo da calcinha marca. Então tem que ser aquela, sabe, pra não marcar. Mas eu tô pensando de mandar... colocar um forro nele, daqui pra baixo pelo menos, né, até a coxa. Mas olhem que lindo, ele é muito perfeito, gente, ele é maravilhoso. E aí, aqui na manga, eu também vou pedir pra apertar um pouquinho aqui, ó, tá vendo? Porque ela fica bem folgadinha. Aqui, ó, né, como fala, no bufante não é pra fazer nada, que eu acho ela linda assim. A única coisa que eu vou pedir, ó, tá vendo que aqui tá um pouco solto? Então eu vou pedir pra dar uma pinçazinha de um dedo e meio. Um dedo e meio aqui
e um dedo e meio aqui também. Mas olha que lindo, eu sou apaixonada, gente, por esse vestido. De verdade, eu acho ele maravilhoso. E aí, a mesma coisa, né? Eu acho que pra um passeio, né, com ele, não sei se dá... Não sei se eu usaria ele à noite, assim. Eu usaria ele durante o dia também pra um almoço. Então, olha que lindo. Ai, pra um café, gente, eu me vejo muito. Tanto é que eu postei, eu usei no café da manhã. E tem foto lá no Instagram e tudo, mas eu me vejo muito tomando um café da manhã, sabe? Um café da manhã bem gostoso com esse vestido, assim. Olha que lindo. Então, eu acho, sabe, assim. Mas pra usar durante o dia também, algo bem legal, romântico, eu acho que cairia bem, muito bem. E tem esse também, que ele, né, é o que divide opiniões. Não são tantas pessoas que gostam. Esse daqui, na verdade, eu queria tons pastéis, gente. Só que não tinha, como tinha esse colorido, eu tava louca atrás de um colorido. Aí eu falei, é esse. Olha que lindo, gente. Eu amo ele. Eu gosto muito. Tem pessoas que não gostam, né, não curte. Mas é só uma pessoa colorida, né? Então, eu gosto muito, gente. Eu amo cores. Eu acho que alegra, né? Então, aí eu coloco, né? Mas também nada mais de cor, né? Aqui já tá muita cor. Então aí tem que ser algo bem neutro no pé, assim, que nem essa sandalinha branca, que é a que eu tô usando com todos, né? Vocês viram. E, ó, mais nada, tipo, né? Olha que lindo que faz. E coloca um colarzinho, se você faz um penteadinho, o cabelo meio que preso, assim, coloca um brinquinho, né? Mas... É delicado, mas olha também, ó, pra usar durante o dia, pra um parque, eu gosto muito. Eu achei ele muito bonitinho e quero comprar em tons pastéis. Vou ver se eu acho tanto um longo quanto um curto também. Mas eu particularmente amo, achei ele muito bonito quando eu vi. E assim que eu vi, eu já peguei, porque eu realmente gostei. Mas como eu tô falando, né, não são todas as pessoas que gostam. Mas olha que lindo. E eis um vestido que eu comprei e eu pensei, nunca mais vou usar ele na vida. E mentira, né? Porque dá pra, né, fazer vários lookzinhos legal com ele. Esse daqui, gente, eu comprei, tipo, na correria, lá em Aracaju também, porque eu queria, passar o ano novo de roupa branca. Eu queria um vestido, um macacão, alguma coisa. A única coisa que eu achei que me servia era o vestido, porque não ia dar tempo de arrumar nada, né? Eu cheguei aqui em São Paulo de Aracaju no dia, na virada do ano novo. Então, assim, tinha que servir o que eu comprasse. E a única coisa que serviu foi esse vestido. No dia que eu comprei, eu não gostei muito. Eu fiquei, não sei, mas vou levar, né? Trouxe, ele tem essas manguinhas, as manguinhas bufantes que vocês sabem que eu amo. E, gente, olha que delicadinho, sério. Olha isso. Ele é bem justinho, tá vendo? Ó, bem coladinho, ó. Não tão coladinho, tá vendo? Ele é mais, ó, não tão coladinho. Ele é bem confortável. Só que olha que coisa linda. E eu achando que, tipo, eu ia usar somente uma vez e não ia nunca mais, né? Inclusive, eu usei ele só no ano novo, eu ainda não usei ele de novo, mas com certeza, né, que com essa pandemia não tem como a gente sair pra lugar nenhum, mas olha só que lindo. Olha, e ele tem um forro, ó, ele tem esse forro e aí a parte, né, de cima. Mas olha que lindo, colocar, é porque esse pingentinho que eu tô, ele é bem delicadinho, mas colocar... Até com esse mesmo, assim, sabe? Uma coisinha bem delicadinha, tudo, cabelo solto, ou até mesmo com um penteadinho. Ele é lindo. Eu achei que nunca mais ia usar o vestido, mas eu vou usar muito ele ainda. E por último, temos esse daqui, que esse é muito... Eu sempre achei esse vestido muito lindo. Eu tô com um colarzinho, mas ele nem precisa, porque ele já tem todo esse trabalho aqui, tá vendo, ó? Mas é um vestido pra festa, né? Aí já tem que ser com um salto, né? Algo bem mais elaborado. Mas olha que lindo. Olha que lindo. Eu acho ele muito perfeito, gente. Olha. Aí eu tô com a sandalinha, né? Olhem a diferença. Vamos pegar aqui um salto. Deixa eu ver qual. Vamos colocar esse daqui abertinho.
pra vocês verem como que fica. Olha a diferença que dá. Tá o fio da ring line, mas olhem só a diferença que dá. Olhem isso. Olha que lindo, vocês estão conseguindo perceber a diferença? Então, né, já é um vestido mais pra festa. Ele é bem mais justo do que os outros, ó. Mas também fica a coisa mais linda, não fica? Doida pra se arrumar, pra poder sair, mas não pode, né, com essa pandemia, tem que esperar passar um pouquinho. Mas olha que lindo. Olha que lindo. Então, esse daqui, né, é mais pra uma festa. Mas olha que lindo. Bom, e esses foram os meus vestidos. Eu, né, prometi pra vocês que eu iria mostrar todos os que eu tô no momento. Vai chegar mais. Por isso que eu resolvi fazer um vídeo. Já mostrar pra vocês o que eu, né, os que eu tô usando. Os que eu mais gosto. Que são esses que eu mostrei aqui no vídeo pra vocês. Mas vai chegar mais alguns que eu comprei, inclusive, pela internet. Vai chegar. E conforme for chegando os meus vestidos novos, que eu tenho certeza que vocês vão amar, aí eu vou mostrando pra vocês lá no Instagram. E aí eu também compartilho o nome das lojas. Porque a maioria das lojas que eu comprei aqui, desses que eu mostrei pra vocês, não tem, sabe, não lembro o nome da loja. Aqueles da que eu comprei, que eu falei que levei pra Aracaju, eu comprei na 25, lá é muito em conta. Esse daqui faz muito tempo que eu comprei, então não sei nem qual foi a loja que eu comprei. E o branco eu comprei em uma loja lá em Aracaju, mas eu também não lembro o nome. Então esses novos que vão chegar, aí eu já mostro pra vocês o modelo, como que é. E mostro também na onde que é a loja, né? E eu falo o preço, tudo certinho, porque também o preço desses eu nem lembro. Porque, né, já faz um tempinho que eu comprei. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e da dica. Quero que vocês arrasem também aí com os vestidos de vocês. Quem também tá nessa vibe de sempre usar vestido, né? Nenhuma, né? Tem ocasião pra cada tipo, né? Pra usar um vestido. Como eu mostrei pra vocês, pra um almoço, café da manhã, baladinha, né? Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo da Lu e a gente se vê aqui nos próximos vídeos. Tchau, tchau!